O sussurro da meia-noite, e a maldição do saci nas noites em que o vento geme entre as árvores e as brasas da fogueira vacilam como olhos de demônio, é dito que o saci ronda. Não o travesso das histórias infantis, mas o espírito torturado que nasceu do caos das matas antigas. Dizem que ele foi um menino amaldiçoado, filho da ira e da inveja, entregue à floresta por uma mãe desesperada. Quando morreu, a própria mata o reclamou, costurando sua alma ao breu noturno e queimando-lhe uma perna como selo de maldição. Agora, o saci surge no redemoinho, não de vento, mas de murmúrios e risos distorcidos. Seu gorro vermelho, outrora símbolo de astúcia, brilha como uma chama maldita que guia viajantes à perdição. O som do seu assobio corta o silêncio e, onde ecoa, o tempo se dobra. Animais se calam, as folhas tremem, e a alma humana sente o arrepio da presença do impossível. Ele não apenas prega peças, ele prova os corações. Rouba o fôlego dos que duvidam, confunde os passos dos que se perdem e observa com olhos que não brilham, mas absorvem a luz. Reza a lenda que quem o vê diretamente tem o destino selado, ou perde o juízo, ou vaga para sempre nos labirintos da floresta, onde o saci brinca com os gritos como brinquedos esquecidos. Alguns dizem que ele guarda segredos do mundo dos mortos, que sua gargalhada ecoa das profundezas onde a mata é mais velha que o homem. Outros afirmam que o gorro é a fonte de seu poder, tecido com fios de sangue e fumaça. Mas ninguém que tentou roubá-lo voltou para contar. Quando o vento gira de repente a noite se torna pesada, feche as janelas, apague o fogo e calhe o coração. Pois o saci não vem apenas para brincar. Ele vem para lembrar que a escuridão das florestas tem memória, e que há risos que não pertencem ao mundo dos vivos. Há quem diga que o saci não é apenas um espírito errante, mas o guardião do caos que pulsa sob o solo do Brasil antigo, uma força que dorme sob as raízes e desperta quando o homem fere a terra. Cada redemoinho seria um suspiro desse poder ancestral, e o saci, seu arauto zombeteiro. Ele surge quando o equilíbrio é violado, quando árvores são cortadas sem respeito, quando o sangue de animais é derramado por prazer. Então, seu assobio se transforma em lamento, e o vento sopra com raiva, quebrando ramos e rasgando telhados como aviso. Dizem os velhos das vilas esquecidas que o saci visita os sonhos dos madeireiros e caçadores, soprando-lhes visões de árvores sangrando, de olhos flamejantes na escuridão. Alguns acordam mudos, outros desaparecem nas trilhas, deixando apenas o som de uma gargalhada ao longe. Há também quem o veja sentado sobre troncos queimados, girando o gorro nos dedos, murmurando orações invertidas que fazem o ar apodrecer. Sua perna ausente não é fraqueza, mas marca de poder. É o símbolo do sacrifício exigido pela mata para torná-lo parte dela. Ele salta não por necessidade, mas como zombaria da limitação humana. A cada salto, deixa para trás pegadas que se apagam sozinhas, como se a terra o engolisse. E quando o amanhecer chega, os sinais de sua passagem são claros, em leite azedado, ferramentas retorcidas, passos de bois que caminharam em círculos até a exaustão. O saci nunca é visto de dia, mas o medo dele permanece, um medo que cheira a terra molhada e fumaça. Pois o saci é mais do que um mito. É o riso do próprio inferno ecoando nas florestas, lembrando ao homem que há forças que não podem ser domesticadas. E, quando o vento rodopia e as brasas dançam sozinhas, talvez não seja o acaso. Talvez seja ele, pulando entre mundos, lombando dos vivos, e soprando o caos em cada redemoinho. Às vezes, porém, o saci não vem com fúria, mas com silêncio. Ele observa das sombras, sentado em galhos tortos, fumando seu cachimbo de alma viva, um fumo que não exala aroma, mas murmúrios. As brasas de seu cachimbo brilham como olhos em brasa, e dizem que cada sopro libera os espíritos das matas antigas, criaturas que rastejam invisíveis sob a lua. Quem o sente arrepiar-lhe a nuca jamais dorme em paz outra vez. Há noites em que o saci ronda as encruzilhadas, esperando viajantes solitários. Ele se aproxima como o vento, sem passos, e sussurra segredos que nenhum homem deveria ouvir, nomes esquecidos, promessas de poder, ou lembranças de mortes que ainda não aconteceram. Aqueles que o escutam se tornam diferentes, os olhos ficam opacos, e a mente começa a ouvir o vento chamando pelo nome. Os pajés antigos acreditavam que o saci é o eco da primeira maldição lançada sobre a terra, o riso que restou quando os deuses se retiraram e deixaram os homens sozinhos. Ele seria o guardião do limite entre o sagrado e o profano, entre o que vive e o que apodrece. Por isso, não se pode odiá-lo completamente. Ele é a lembrança de que todo riso pode ser uma prece distorcida. Quando o fogo da fogueira se apaga sozinho e o vento sopra contra a razão, há quem ainda o veja, um vulto de um só pé, com o gorro ardendo como carvão e os olhos refletindo o medo de quem o encara. Ninguém sabe se ele é o castigo ou a advertência. Talvez ambos. Pois o saci não pertence ao bem nem ao mal,
ele é o espelho do caos dentro do homem, o reflexo do riso que surge quando a sanidade se rompe. E assim ele salta pelas eras, eterno e zombeteiro, envolto em redemoinhos de folhas mortas. O Saci Pererê, o filho da noite, o vento que ri, a lembrança viva de que até o menor sopro pode carregar o peso de uma maldição antiga. Mas há uma história que os anciãos contam em voz baixa, temendo que o próprio vento os ouça. Falam de um tempo em que o Saci foi capturado. Um homem arrogante, embriagado pelo orgulho e pela superstição, teria prendido o espírito dentro de uma garrafa, selando-a com uma rolha marcada por um crucifixo. Durante 3 noites, o homem manteve o frasco ao lado da cama, convencido de que domara o Senhor dos Redemoinhos. Mas na 4ª noite, o silêncio caiu pesado, nem grilos, nem vento, nem respiração. A garrafa estourou sozinha. E no lugar do homem, ao amanhecer, só restavam suas roupas retorcidas, cobertas de fuligem e folhas secas. Desde então, disse que o Saci carrega consigo o som de vidro se partindo, lembrança do dia em que ousaram trancá-lo. Outros afirmam que o Saci visita cemitérios esquecidos, onde as cruzes tombaram e as velas se apagam sozinhas. Ali, ele conversa com as sombras, trocando risos por segredos, como um mensageiro entre o mundo dos vivos e o dos mortos. As árvores nesses lugares parecem respirar, e quem passa ouve o som de uma perna batendo ritmicamente na terra, como um tambor de guerra. Mas há algo mais profundo, algo que até as lendas temem dizer, que o Saci não é apenas um espírito das florestas, mas o fragmento de algo muito mais antigo, uma centelha de caos primordial que se recusa a morrer. Ele é o vento que jamais se aquieta, o eco das maldições sussurradas pelos primeiros homens, a prova de que o riso pode ser uma arma divina. Assim ele continua, saltando entre séculos, brincando com o medo e a loucura dos mortais. Às vezes é sombra, às vezes chama. Às vezes brinca, às vezes pune. E quando o redemoinho ergue poeira diante de seus olhos, feche-os rápido. Não olhe para dentro. Pois pode ser apenas o vento, ou o Saci, esperando que você o encare, para que seu riso seja o último som que ouvirá antes que a noite o reclame. Dizem que o Saci jamais envelhece, mas também jamais descansa. Ele é prisioneiro da própria imortalidade, condenado a girar entre mundos, rindo de tudo o que não compreende, e de todos que o tentam compreender. Em certas madrugadas, quando o nevoeiro cobre o chão como mortalha, seu riso ecoa distante, vindo de todos os lados ao mesmo tempo. É nessa hora que os cachorros não latem e o leite azeda, pois o ar fica pesado, tomado pelo cheiro de terra queimada e fumo frio. A quem o tenha visto de perto, ou diz tê-lo visto. Um vulto pequeno, de olhos fundos e pele escura como o tronco antigo, o gorro brilhando como brasa viva. Seu olhar não tem cor, mas profundidade, como se escondesse o abismo das matas onde nasceu. E quando sorri, seus dentes não refletem a luz, eles a devoram. As crianças que somem nas matas são, dizem os velhos, levadas por ele, não para morrer, mas para aprender o riso das sombras. Algumas voltam, anos depois, mudas e com um brilho estranho nos olhos, como se tivessem visto o coração da floresta e ouvido o nome verdadeiro do vento. Outras jamais voltam. O Saci não é o mal em si, mas o reflexo da insanidade natural da terra. Onde há escuridão, ele dança. Onde há medo, ele ri. É o riso que vem depois da esperança, o som que sobra quando a fé se cala. Os que o estudam o chamam de mito, os que o ouviram o chamam de maldição. Mas ele não se importa com nomes. Ele apenas gira, sempre girando, até que tudo ao redor perca o sentido, e o mundo volte a ser o caos do qual veio. E quando o último redemoinho se erguer sobre um campo morto, quando o vento levar as cinzas das cidades e o silêncio reinar de novo, o Saci ainda estará lá, rindo sozinho, saltando sobre as ruínas do homem, com o gorro em chamas e o cachimbo fumegando. Pois ele é o riso que sobrevive ao fim do mundo. Mas há um presságio mais sombrio, contado apenas pelos que se atrevem a andar nas matas profundas depois da meia-noite. Falam de um segundo Saci, o reflexo distorcido do primeiro, uma sombra sem gorro, sem corpo, sem forma. O Saci das trevas. Dizem que ele nasce quando o verdadeiro Saci é invocado com medo, não com respeito. É o riso vazio do desespero humano que o desperta. Ele não sopra ventos, mas silencia o ar. Onde passa, nem o som dos insetos sobrevive. O verdadeiro Saci foge dele, como se fugisse de si mesmo. Pois esse duplo é a deformação de sua essência, um espelho onde o caos se contempla e enlouquece. Alguns acreditam que,
quando os dois se encontram, o mundo treme, ventos opostos se chocam, árvores se curvam, e o ar cheira a ferro e enxofre. É um instante em que a floresta segura o fôlego, temendo o colapso entre o mito e sua sombra. Os pajés antigos chamavam esse encontro de a noite do riso quebra-mundo. Um presságio de desgraça, quando o riso do Saci ecoa 2 vezes, uma no mundo dos vivos, outra no além. Quem o escuta sente a sanidade se despedaçar, como o vidro em redemoinho. A partir desse momento, o vento nunca mais sopra igual, ele fala. E fala com a voz de quem ouviu e enlouqueceu. E é por isso que, nas aldeias esquecidas, quando o vento gira de repente, os mais velhos fazem o sinal da cruz ou recitam palavras antigas, tentando apaziguar o espírito errante. Pois ninguém quer ser lembrado pelo Saci. Seu riso é maldição e memória, sua sombra, promessa de retorno. E talvez, apenas talvez, cada redemoinho que surge nas estradas solitárias não seja um capricho do ar, mas o eco desse antigo pacto entre o homem e o caos. Um aviso de que o Saci ainda salta no escuro, brincando com o destino dos que ousam rir do sobrenatural. Pois no fim, o vento sempre ri por último. Há registros antigos, guardados em manuscritos mofados de missionários coloniais, que falam do Saci como de um espírito que os padres nunca conseguiram exorcizar. Nem sal, nem cruz, nem latim o detinham. Ele zombava dos exorcistas, apagando as velas e sussurrando em seus ouvidos com voz de criança e velho ao mesmo tempo. Alguns clérigos enlouqueceram, acreditando ter ouvido o próprio inferno rir dentro das paredes da capela. Disse que uma dessas igrejas, perdida em ruínas no interior, ainda carrega o cheiro do fumo dele, um odor que o tempo não apaga. Outros contam que o Saci, quando deseja, pode tomar a forma do vento dentro das casas. Sopra pelas frestas, brinca com as chamas, derruba objetos, e às vezes apenas observa, invisível, o medo crescendo nos olhos humanos. Há quem jure tê-lo visto refletido em espelhos, com o gorro pendendo sobre o rosto e o sorriso largo demais para ser humano. Os estudiosos do oculto o chamam de espírito intermediário, nascido entre mundos, fragmento de uma força antiga que os homens tentam traduzir em lenda para suportar o medo. Mas a verdade é mais cruel: o Saci não pertence a mitos, os mitos pertencem a ele. Ele se alimenta das histórias, dos risos nervosos e das preces murmuradas. Cada vez que alguém conta sua lenda, ele desperta um pouco mais. Nas noites mais densas, quando a mata parece respirar e o vento carrega risadas de crianças que não existem, sabe-se que ele está próximo. O redemoinho se ergue, o fogo se curva, e o tempo parece parar. Nessa hora, o Saci observa o mundo que o esqueceu, perguntando-se, com seu sorriso torto, se o homem realmente acredita que está seguro. Pois enquanto houver vento, haverá o Saci. Enquanto houver medo, ele terá voz. E quando o último homem tentar dormir sem rezar, o riso dele virá, suave, como uma promessa feita há séculos e cumprida eternamente.